Olá pessoal, hoje eu quero fazer para vocês uma salada de frutas. Não repara o barulho que meu marido está ali lavando a garagem. E vou usar então três maçãs, três kiwis, um abacaxi, três laranjas, três bananas, uma mamão. Vou pôr nessa saladeira de frutas que eu ganhei da minha amiga Tereza. E vou usar também creme de leite e o leite condensado. Aí eu vou descascar e picar todas essas frutas. Já volto com vocês para dar continuidade. Talvez, se alguém trouxer refrigerante, eu vou colocar um pouquinho de refrigerante, porque eu não tenho aqui. Mas a minha intenção é fazer só com isso aqui mesmo. Tá bom, gente? Então vamos lá. Descascar e picar as frutas. Então tá aqui, gente, as frutas descascadas. Não ia mostrar, mas resolvi mostrar. Não descasquei todo o mamão porque eu achei que ia ficar muito. E o abacaxi não deu para aproveitar tudo, tava uma parte podre. Do outro lado ali tá podre. Não vou mexer porque eu tô com o celular na mão agora, né? E eu vou lavar as mãos pra poder picar. E mostro para vocês a fruta picada daqui a pouquinho. Então, aqui estão as frutas picadas. Olha só que maravilha. Agora eu vou pôr na vasilha e vou pôr o creme de leite e o leite condensado. Não vou pôr refrigerante, gente. Resolvi não pôr. Acabei de pôr uma caixinha de creme de leite e mais ou menos um terço de leite condensado. Agora eu vou mexer e já mostro o resultado. E aqui está o resultado da nossa salada. Eu já provei, gente, está uma delícia. Aí eu vou pôr na geladeira agora. Nós vamos jantar e vamos comer após a janta. Né, gente? Fala alto! Sim! Aí, todo mundo concordou. Então, é isso aí. Se vocês gostaram, deixa aí o seu like, compartilha, deixe seus comentários. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijão no coração.